vídeo rápido aqui no seu canal Clube Rádio News. Vamos falar nesse vídeo sobre o cartão múltiplo Click do Itaú, tanto Visa quanto o Mastercard. Ele tinha parado de emitir Visa, agora voltou a emitir Visa novamente. Então é Visa e o Mastercard, e é cartão múltiplo. Múltiplo é crédito e débito em um só cartão. Para isso, para você ter esse cartão múltiplo, tem que abrir uma conta no Itaú, e aí é um cartão múltiplo. Mas, no entanto, ele ainda acontece que tem bastante bug, bastante erro, e as pessoas, quer dizer, os clientes não conseguem entender. Então vamos falar aqui o erro mais que está acontecendo com ele. Um é erro e outro não é um erro, de repente você, por um esquecimento seu. Então vamos falar sobre isso, tá? Bom, primeiramente vamos falar sobre o bug principal, que é: você não consegue visualizar o seu cartão no aplicativo depois que você está com ele. Você quer desbloquear e não consegue desbloquear porque você não consegue visualizar ele. Aí, nesse caso, infelizmente, você só vai conseguir desbloquear na agência. Então, em qualquer agência, não é necessário ser a sua agência, não. Qualquer agência, você vá na agência, leva um documento seu com foto oficial, RG ou CNH, e uma vez você com esse documento, você se dirige até o caixa, ok? Não é caixa eletrônico, não. O caixa é lá dentro da agência. E aí, fala que quer desbloquear o cartão. Aí você desbloqueia. No entanto, para você conseguir ver o seu cartão no aplicativo, ali a numeração, o limite e tudo mais, todas as informações do cartão, você tem que usar ele na função crédito. Aí, nesse caso, você já sabe que tem crédito, que você vai perguntar ali qual é o limite dele, se por acaso você não estiver vendo o limite. E aí, uma vez você sabe no limite, você faz uma compra via crédito e aguarda 72 horas, e após 72 horas você o verá no aplicativo todas as informações do cartão. Que isso é um dos erros, que é só consegue fazer desse jeito. Não adianta você ligar, tem que ir na agência. Bom, outro que eu tenho aqui visto bastante é pessoas falando e também reclamação, reclama aqui e comentários aqui no canal, que o seguinte: a pessoa recebe o cartão, ele é múltiplo, né? Abriu a conta, recebeu o cartão, e aí ele não consegue ver lá o cartão, mas não consegue fazer também compra, mesmo que seja desbloqueado, não consegue fazer compra via crédito, mesmo vendo o limite do crédito lá. E aí o seguinte, esse pode ser, não é erro, pode ser que o seguinte: antes de você abrir a sua conta no Itaú, você pediu um cartão de crédito. E no Itaú é o seguinte: o seu cartão de crédito fica em análise e reanálise durante 9 meses, ou seja, 9 meses, para até um trocadilho aqui, né? Mas é verdade, fica durante 9 meses ele sendo análise e reanálise, ok? E aí, digamos que você abre uma conta, uma vez aberto essa conta, como você já tinha um cartão que você já tinha pedido, esse cartão que você está na mão pode ser múltiplo, no entanto, a função crédito dele foi para o outro cartão que você tinha pedido antes. E aí, para você saber, é fácil demais, ok? No aplicativo, nesse caso, da sua conta do Itaú, ok? Você vai fazer o seguinte: uma vez você logado, você vai lá embaixo escrito assim, produtos, tá? Lá no rodapé está escrito produtos. Aí você clica lá, produtos. Uma vez você clicar produtos, você vai em cartão. Aí você clica em cartão e depois meus pedidos de cartões. Clica em meus pedidos de cartões. Clicou em meus pedidos de cartões, vai mostrar todos os cartões que você pediu, e aí com certeza vai estar lá, e aí vai ver aquele cartão ainda não chegou na sua casa e o limite está naquele crédito ali, tá? Bom, e aí é o seguinte, eu sugiro você, quando abrir uma conta no Itaú, aguardar chegar o cartão, aguardar ele ser crédito, por aventura não vir, vai vir múltiplo, mas se não vir o crédito inserido, o limite de crédito, aguardar que o Itaú vai te dar o crédito, ao invés de você pedir outro cartão, porque se você pedir outro cartão, aquele múltiplo vai ser continuar múltiplo, mas sem crédito, o Itaú, se aprovar, vai vir um outro cartão para você. Então você vai ficar com um múltiplo sem crédito e um outro somente crédito. Então aguarda que o Itaú vai inserir crédito ali, conforme os relacionamentos que você fizer com o Itaú. Então tá aí, galera, e tem outros meios também de você saber qual é, que é ligando, né, por telefone, ou indo na agência, ou até mesmo pelo aplicativo, na parte ali, aumento de limite. Aí você clicar aumento de limite, aí você vai ver também quais são os cartões que você tem, tá? Então tem vários caminhos para você ver por que aquele cartão que está na sua mão você não consegue comprar na modalidade crédito. Vai ver, é um outro cartão que foi aprovado que ainda vai chegar para você, e você já está vendo o limite lá. E é muito fácil também, é só você olhar a numeração que tá ele ali, tá? É igual, por exemplo, eu tenho um comentário que a pessoa tava com um cartão na mão Visa, no entanto que tava lá no aplicativo era Mastercard. Isso significa aqui que aquele que tava na mão dele tava sem crédito, o que tava com crédito era aquele Mastercard que estava para ser enviado para ele, ok?
Então é muito fácil você ver. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Espero ter ajudado vocês e boa sorte.